Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna, fotógrafa da Live Here, e hoje eu vou mostrar para vocês uma casa bem legal aqui no Santa Genebra. Aqui é o andar de baixo, nós temos essa primeira sala aqui, um lavabo. Entrando aqui no corredor, nós temos mais uma sala, ventilador de teto. Aqui nós temos uma salinha menor. Essa aqui seria a sala de jantar. E aqui é a cozinha. A cozinha tem despensa. Saindo aqui nós temos a lavanderia e o quintal. Aqui no andar de cima nós temos os quartos. Os quartos são bem espaçosos, tem armário embutido. Esse quarto aqui e a suíte, eles têm a varanda com vista para a rua. E a suíte. Indo aqui no corredor, nós temos mais um quarto. Também com armário embutido. Outro quarto. Os quartos são bem espaçosos. Aí no corredor nós temos mais dois banheiros. E aqui por último nós temos um quartinho menor. Uma sacadinha. Em vista para o quintal.